Sábado à tarde por aqui. Eu acordei não muito bem e aí eu resolvi limpar a casa, lavei a louça, deixei tudo organizadinho e tomei um banho, lavei o cabelo pela primeira vez. Então agora ele tá limpo e tá pegando mais forma. Também ainda não me maquiei para ver como que ficou com ele mais arrumadinha. Eu tô aqui, na verdade, porque eu quero cortar essas cebolinhas aqui da minha nova hortinha que minha mãe fez pra mim, gente. Aqueles potes que eu tinha comprado ali pra parte externa, né, do AP. Só uma vingou, que foi a que eu plantei de florzinha, que ela gosta de bastante sol. Mas ali é muito difícil as coisas irem pra frente. E aí a minha mãe pegou esses potes e fez uma hortinha pra mim tão linda. Aí aqui tem cebolinha, tem alecrim, aí aqui é hortelã e manjericão. Não ficou linda? Só que ela falou que essa cebolinha aqui já tá na hora de cortar. Essa da frente não tanto, que ainda tá pequena, mas essa de trás já já vai estragar se ela ficar aqui. Ela falou pra eu cortar uns dois dedos da raiz e aí ela vai continuar crescendo. Espero que ela goste desse cantinho pra eu sempre ter essas hortaliças frescas. Vou pegar a tesourinha de pimenta. Olha que fofo. Esse aqui era do Victor. Olha quem tá aqui na geladeira, Babá e a Juju. Falando neles, nossa, como eu tenho pensado neles ultimamente. Sim. Muitas vezes. Tem épocas do ano que parece que, não sei, eles não ficam tanto no meu pensamento, mas esse começo de ano, nossa, eu tenho pensado tanto neles, olhado tanto no céu para ver eles como estrelinhas, e às vezes faz muita falta, assim, sabe? Aí eu converso com Deus, peço para Deus acalmar o meu coração e me lembrar só dos bons momentos com ele, sabe? Porque às vezes eu fico, ah, se eu tivesse, poderia ter feito algo melhor, ou sei lá. Coisas assim, sabe? Que agora que eles já se foram é meio que insignificante, né? Então, é isso. Vamos cortar aqui a cebolinha. Quando eu for mais velha, eu com certeza quero ter uma casa com um jardim cheio de plantinhas e hortinha. Meu sonho. Bem mais pra frente, né? Mas enquanto isso, a gente espero que essa daqui sobreviva pra eu ter a minha própria hortinha. Como essa cebolinha aqui ela é bem fininha, então eu cortei ela mais em compridinho, porque eu já tenho uma congelada já de mercado, que é mais grossinha. Nossa, tem uma coisa que eu tenho adorado assistir, é vídeo de pessoas acampando. Dá uma paz. E aí eu sempre tenho assistido antes de dormir, porque vai dando um soninho. E meu canal favorito é de uma moça que ela é coreana e ela acampa na neve, na chuva. Ela faz cada vídeo acampando na chuva. Não sei como que eu descobri esse tipo de conteúdo, mas mais um sonho que eu tenho agora é acampar. Só que tem que ter muitos acessórios para acampar de uma forma mais profissional, assim, né? Mais aconchegante. Eles levam tudo, cama. Ai, é tão incrível. Eu queria muito. Mas aqui no Brasil eu acho que nem tem como, né? Lá na Coreia tem vários points para você
acampar e tal. Mas aqui no Brasil eu não sei se existe isso. E aí o dela é tudo do tom beijinho. É tão aconchegante. Vou ver se eu assisto um agora pra vocês verem. Esse é o canal dela, e como vocês podem ver, eu estou um pouco obcecada nos vídeos dela. Tem alguns aqui que eu ainda não assisti, mas esses que é de chuva, nossa, me acalma tanto. É, são ótimos assim. Ela tem um cachorro, uma cachorrinha muito fofa também. E o que que eu ia falar? Ah, tem outros também. Tem um que eu assisto com o Vitor às vezes, que é um casal que acampa também. É bem legal. Deve ser muito trabalhoso. Mas em casal deve ser muito divertido também. Ah, eu achei uma agora que tem um gato. Uau. Ah, ela tem um gato. Inclusive, gente, as frases que vocês acabam vendo aqui no meu vídeo, eu me inspirei nos vídeos da QQ pra trazer pra vocês. Elas realmente são as minhas youtubers favoritas. E sempre que elas traziam essas frases, eu me sentia tão bem, sabe? Algumas falavam tanto comigo, eu até me emocionava. E pensei, né, na época do vlog, mas pensei, por que não trazer isso para os meus vídeos, que é algo que me faz tão bem vindo delas? Por que não usar, né, a minha plataforma para trazer isso para vocês também? E a repercussão e o feedback que vocês me deram disso foi tão incrível. Eu fiquei muito feliz que tocou de vocês de alguma forma. Eu quero até ver se eu acho algum livro de poemas, de frases inspiracionais, para trazer umas frases mais bem boladas, assim, sabe? Porque eu acho a maioria no Pinterest. E tô ficando enjoada já, sabe? Queria algo novo. Quero ver se eu acho algum livro. Se vocês souberem alguma indicação de livro que tem essas frases e textos, na verdade, né? Inspiracionais, motivacionais, me deixem saber. Vou ver se eu vou numa livraria aqui pra ver se eu encontro também. Mostrar as compras comigo. Pão de queijo, flores, água com gás, coca, é milho, né? Ah, esse daqui, ó, é muito gostoso. Bolachas, chocolate. Eu adoro comer chocolate com paçoca. Mercado, maçã. Frutas e refri. E aí no Sam's Club, suco de laranja com maçã. Um palmitão. Um palmitão. É uma bolacha tipo Oreo. Oreo também é vegana, né? Mas essa daqui é zero açúcar. É bem parecida.
bem gostosa. A gente só encontra lá, na real. Acho que é até importada. Leite. Eu gosto de aveia. E eu esse aqui. E de chocolate. Cacau. Ah, isso daqui foi porque a gente comprou esse daqui que eu vou fazer um unboxing com vocês. Que eu queria muito pra fazer outros tipos de café, sabe? Não só de máquina. E aí a gente comprou o pó da Starbucks pra fazer filtrado, né? Yuva. Yuva. Verdade? Nossa, tem um bichinho aqui. Não vai roubar minhas hortaliças. A gente vai usar o leite, né, pra fazer macarrão? Vamos. Olha, latinha. Eu sempre recebo perguntas sobre esse... um pozinho que eu jogo na água. E aqui em Bauru, pelo menos, as flores vêm com esse pacotinho aqui, ó, que é pra flor durar mais. Pra quem sempre pergunta. Parece algo tão simples comprar flor, mas alegra tantos dias assim, e é um momento muito terapêutico fazer os arranjos. Será que precisa cortar?
vai tirar isso daqui também, daqui? É, eu vou empurrar ele. Estamos gravando pra senhora Sono. Prefiro Blackpink. Ai, gente, a Laurinha tem que se converter totalmente pro K-pop, porque ela só gosta de Blackpink. É. Mas como vai ter o show do Twice, a gente tá fazendo um conteúdo pra quem for no show. Sim, mas... Ixi, aí, Ixi, mas a gente vai ter que ir mais pra trás. Vai, né? Ai, essa é uma das minhas. O que foi? Sounds like this drug. Nossa, a gente tá sabendo bem. Só pra não ficar descalça. Veja, às vezes, coragem não significa escalar o Monte Everest ou mudar o mundo. Às vezes, a montanha que você precisa escalar é composta de dias, de semanas e meses, feitas de avançar mesmo quando deseja se aninhar no passado. Às vezes, mudar o mundo significa mudar o seu mundo, tão gradualmente quanto for necessário, tão suavemente quanto você cura, porque às vezes a coragem não é feita de guerra e de derramamentos de sangue. Às vezes a coragem não é feita de combate. Às vezes a coragem é uma luta silenciosa, uma suavidade turva dentro de você, que brilha mesmo nos dias mais sombrios e lembra que você é forte, que você está crescendo e que há esperança.